Tá fazendo o quê? Eu só estava tentando aproveitar o seu momento criativo. Ah, Spike, você diz coisas tão lindas. Valeu. Bom, onde é que eu tava? Ah, sim! Telhados banhados a ouro pra todo mundo! Spike! Acabei de ter uma ideia maravilhosa. Imagino que sim. Você é Harriet. Meu trabalho aqui em Pondville está quase terminado. Não acha que está na hora do resto de Equestria se beneficiar com a minha visão criativa? Com certeza. Ai, eu estou pensando em irmos de carruagem, ou como todos a chamarão em breve, Carriarit! É claro, com certeza deveríamos ir... Como você fez isso? Ué, que pergunta é essa? O livro, ele... Digo, você não... Sumiu! O livro sumiu! Não, ele tá bem aqui. Preciso do meu livro, Spike! O que você fez com o meu livro? Por que eu faria algo com o seu livro? Somos amigos. Deve ter sido a coruja. Mas, espera. Parece que eu não preciso mais dele, não é? É isso! É isso! Estou sentindo a mágica fluindo dentro de mim agora. Tô tão emocionada! Eu tô tão emocionada! Tô com tanto medo. Ai, os lugares aonde vamos, Spike. Manhattan, Filadélfia, Canterlot. E você vai estar ali do meu lado, assim como esteve aqui em Pondville. Seus elogios e adorações constantes me elevando ainda mais e até que toda Equestria seja totalmente transformada pelo meu talento criativo! Não. O que você disse? Eu disse não. Você mudou as coisas, mas não melhorou nada. Eu devia ter dito a verdade desde o começo, mas não disse porque queria ser um amigo solidário. Em vez disso, eu deixei você se tornar algo horrível. Horrível? O que aconteceu? Harriet, você está bem? Eu acho que sim. Mas, pelo visto, algo bem esquisito aconteceu com o Ponyville. Você fez. Eu? A última parte do feitiço. Apenas com palavras sinceras, o feitiço deixará de existir. O feitiço tomou conta de você e você quis mudar tudo em Equestria. Eu fiquei com medo de lhe dizer o que eu achava disso, mas aí eu falei a verdade. Meu querido Spike, nunca fique com medo de me contar a verdade. Somos amigos, esqueceu? Hoje aprendi como é importante ser sincero com seus amigos quando eles fazem algo que você não acha certo. Um amigo de verdade sabe que você é sincero porque você quer o bem dele. Spike, nunca, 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 nunca mais pegue um livro da biblioteca do castelo sem permissão. A princesa Cadence e a princesa Luna têm mais o que fazer do que me ajudar a limpar a Ponyville. Você tem ideia de como foi difícil reverter toda aquela magia? Você não parece muito bem. O que foi? Só estou sendo sincero. É o que os bons amigos fazem.